Não é à toa que o Espaço Cria tem no nome a ideia de território. Espaço Cria, espaço das crianças e para as crianças. Para nós, a infância necessita de espaço, e esse espaço precisa estar imerso na natureza. Para isso, criamos o nosso Quintal Mágico, onde as crianças têm a natureza como educadora e podem viver o aprendizado ao ar livre. Entendemos que só é possível cuidar daquilo que conhecemos e vivenciamos de forma amorosa. A criança que convive com o meio natural e desenvolve afinidade em relação à natureza, aprecia e zela pelo mundo à sua volta, porque o respeita e o reconhece como seu ambiente de pertencimento. A natureza é um ambiente de conexão da criança com a sua potência. Os elementos naturais nutrem a imaginação infantil e a exploração criativa. Um galho pode se tornar espada para algumas crianças e para outras uma varinha mágica. E assim, a natureza alimenta o desejo da criança de conectar o seu mundo interno com o mundo externo. Já é comprovado pela ciência que o espaço aberto e verde ativa o sistema muscular, melhora a coordenação motora, fortalece a respiração, combate a obesidade e é excelente para a imunidade. Além disso, o acesso à natureza aumenta o equilíbrio e a autorregulação emocional. A criança que brinca ao ar livre aprende a avaliar e a correr riscos necessários, cair e levantar-se, persistir em seus desafios. Dessa forma, acreditamos que a criança chegará à vida adulta mais confiante e resiliente, com ferramentas para lidar com as adversidades da vida. No CRIA, o currículo pedagógico também se dá em meio à natureza. Acreditamos que o aprendizado acontece em qualquer lugar, e não apenas quando as crianças estão sentadas numa cadeira entre 4 paredes dentro de um prédio. Praticamos um desemparedamento das nossas crianças, permitindo que elas aprendam em conexão com a natureza, e assim se desenvolvam com mais saúde e potência.